A serrinha que vem nela não presta. Você teve que comprar uma outra. Ela só corta bem se a peça não vibrar. Como? Ela só corta bem se a peça não vibrar. Só se não vibrar, porque se ela vibrar, ela está jogando, a peça não está comendo, está só empurrando ela.
Então é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Pessoal, ficou chique ali a pecinha. Ainda falta dar acabamento, tá? A gente vai dar uma melhoradinha. Algumas quilinhas ali ficou um pouquinho meia torta. Vamos arrumar isso. Mas a base já foi feita, ok? E depois, na hora, eu vou fazer o outro lado. Depois eu venho dando um trato na peça por inteiro. E momento Marino Maestro, vamos mandar pra ti um abraço pra galera que pede aí no comentário dos vídeos. Pessoal, comentário dos vídeos no Instagram a gente acaba não vendo e fica, passa batido. A gente pega nome no comentário, nesse comentário do vídeo de hoje. Se você pedir pra mandar um abraço, a gente vai lá e manda um abraço pra galera que tá por aí. Momento Marino. E não esquece de colocar de onde vocês são, tá? Isso, galera. Ó. O Momento Maguila de hoje vai para o Danilo Marques, Anápolis, Goiás, o Djalma e o Maurício da Clinicar de Águas Formosas, Minas Gerais, Rafael Braga, lá de Riviera, no Uruguai, Zaqueu, eu não sei se é Mororô ou se é Mororo, porque não tem acento, ele é de Santa Isabel, São Paulo, e o Edivaldo Damião, de Diadema, São Paulo. Isso, galera. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Se curtiu o vídeo, tem que fazer mais. Tem que dar o like no vídeo, se inscrever no canal, quem não é inscrito, ativar o sininho de notificação para receber notificação de vídeo novo e seguir a gente no Instagram. Compartilha o vídeo também, isso, galera. Isso, tô esquecendo de pedir para compartilhar o vídeo. Isso, compartilha o vídeo aí pra gente, para aumentar o número aí de inscritos no canal que curte carros, restauração de carro. Galera, deixa eu contar uma coisa. Conta. Eu tava vendo as estatísticas, né, lá do YouTube. A maioria das pessoas que assistem os vídeos não são inscritos. Isso. Então se inscreve, gente, para vocês não receberem a notificação dos vídeos, se estão gostando. Tá aí, ó, vai lá, clica lá, não custa nada, né? Isso, galera. E não esquece, hein? Mão na lata. Que remédio.